Mateus, capítulo 25, versículo número 32. E todas as nações serão reunidas em sua presença. Jesus então está falando que todas as nações, todas as pessoas se reunirão na presença dele. E ele vai fazer uma separação, separará um dos outros, como o pastor separa dos cabritos as ovelhas. Em algumas traduções diz que ele separa os bodes das ovelhas. É Deus que vai fazer a separação. Eu confesso a você que quando li esse versículo, eu falei: Senhor, será que na igreja tem alguém que é bode? Ele falou: não, é um exemplo que ele sabe separar um do outro. E quando eu estava lendo a respeito disso, Deus me levou a meditar no Salmo 23, que nós conhecemos muito. E no Salmo 23 é um salmo de Davi. E Davi, por toda a sua juventude, ele cuidou das ovelhas do seu pai Jessé. E ele, por ser um pastor, ele sabia cuidar das ovelhas, ele sabia o tempo certo de fazer todas as coisas com as ovelhas. E no momento que Davi, talvez quando ele esse salmo apareceu, Davi estava vivendo um momento terrível da vida dele, algo muito próximo daquilo que às vezes vivemos diante de algumas situações que enfrentamos. E quando chega nesse salmo, ele conta algumas coisas aqui que eu quero apresentar a você. O versículo 1 do Salmo 23 diz assim: o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes, leva-me junto das águas de descanso, refrigera a minha alma, ele guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. E ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Prepara-me uma mesa na presença dos meus adversários e unge-me a minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. A bondade e a misericórdia certamente me seguirão todos os dias de minha vida e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. Irmão, eu estava meditando nisso e algumas coisas me surgiu como curiosidade. E eu quero falar aquilo que Deus ministrou no meu coração. A primeira coisa que existe, por que ele fala assim? O teu bordão e o teu cajado me consola. E eu fui ver que bordão é um tipo de vara reta, lisa, comprida. E o cajado é algo também uma vara comprida, mas que tem um gancho na ponta, assim, ele tem uma volta, tipo um gancho. E aí eu fui pesquisar, fui atrás de ver como funcionava. A vara, ela serve para bater e afugentar o inimigo. E uma raposa e algum animal que ia tentar alguma coisa contra o rebanho, ele pegava essa vara, sentava a lenha e falava: aqui não. Como também tinha algumas ovelhas que se afastavam e ele tinha que corrigi-la. Ele corrigia ela com esse bordão, com essa vara. E quando se fala do cajado, o cajado já era para um ponto diferente. A ovelha que estava saindo fora do rebanho, estava saindo fora do caminho, ia correr algum risco, ele pegava essa vara, que é o cajado, com aquela volta que tinha, ele colocava no pescoço dela e falava: para cá, minha ovelha, não sai desse caminho não, é perigoso. Não seja antissocial, ande no grupo, ande junto. E aí Deus ministrou no meu coração essa questão de ser antissocial. No caso das ovelhas. Uma ovelha, quando ela é antissocial, ela anda separada do grupo. É uma ovelha antissocial, ela não anda em sociedade, ela não quer andar junto. Essas ovelhas antissocial é justamente a ovelha que o inimigo pega. O leão jamais vai pegar uma ovelha no meio de um bando, mas ele vai pegar aquela que está afastada, uma antissocial. Então Deus ministrou no meu coração: pastor Osmir, não seja antissocial, senão você pode ser presa fácil. Diga para o irmão do teu lado aí, fala para ele: não seja antissocial.
Cuidado, cara. É, o bicho está aí. Não ande afastado do grupo, não ande afastado daqueles que são da igreja. Vive junto, compartilhe, esteja por ali. E eu comecei a olhar, e o Senhor, Ele é o bom pastor. Mas no meio de todas as ovelhas, você acredita que existe ovelhas que são teimosas? Ovelha que insiste, vara cerca. Ovelha que não respeita. Hoje tem um cachorro com apitinho que resolve todo o problema, né? Apitou, o cachorro vai lá, morde, pega, traz de volta. Eu que não queria levar uma mordida de um cachorro daquele. Não, de jeito nenhum. Então eu prefiro andar no apitinho. Apitou, ouviu a voz do pastor, já estou ali no meio. Mas existe ovelhas, estou falando dos animais que ele está colocando em questão, que são ovelhas que não obedecem. São ovelhas, nós precisamos entender que ela pega parasita, carrapato. Eu morei no sítio alguns anos e sei que pega esse carrapato. E eu tenho um pessoal que é fazendeiro aí, que é amigo da gente, e ele tem criação de ovelha. E ovelha tem que cuidar todo o tempo. Ovelha de ano em ano tem que cortar os pelos, a lã. Por quê? Porque se a lã crescer muito, isso dificulta a ovelha andar. Tem que cortar para tirar os carrapichos, porque senão... Irmãos, deixa eu falar um negócio para você. Nós fomos na chácara do meu cunhado, e lá a minha cunhada de Araraquara trouxe um poodle. Sabe aqueles cachorrinhos branquinhos, peludinho, bonitinho? Muito bem, estava meio de chuva, a gente falou assim, vamos até na cachoeira, que deve ter aumentado o volume d'água. E nós fomos até essa cachoeira, e o cachorrinho, em vez de ir no colo, não foi no colo. Todo peludinho, parecia uma ovelha, sabe, peluda. E quando estava andando, ele, à medida que passava, ele ia grudando aqueles carrapichinhos, que chama morcego, não sei se você sabe, aquele que inventou aquele negócio de colar, não sei como chama aquilo lá, mas é um morceguinho que ele gruda, ele só cola, ele não tem espinho, não tem nada. E a gente percebeu que com o caminhar do andar, a gente percebeu que o cachorrinho começou a ficar menos flexível para andar. Até que chegou uma hora, a gente começou a olhar para ele, ele pegou tanto carrapichinho, que ele travou a patinha da frente. Grudou tanto o carrapichinho que ele travou. Ele caiu e não conseguia levantar mais. E quando eu estava preparando essa mensagem, eu entendi por que que se corta o pelo. E aquele teve que cortar na tesoura. O cachorro ficou tão bonitinho, cheio de falha assim. Parecia eu aqui em cima. Rapaz, ficou lindo o cachorro. Não tinha como tirar. Foi tanto o carrapicho que travou o cachorro. Travou a rodinha. Travou a patinha. As ovelhas não é diferente, ela anda no pasto, vai pegando tudo. Aquela lã vai puxando tudo, que é carrapicho, gruda. Você já imaginou? Mas só que às vezes, para cortar a lã, que faz bem para a ovelha não gosta. Isso incomoda, ela sente como se fosse uma dor. Às vezes, aquilo que dói para a minha vida e para a sua vida, não é de tudo mal, é para o nosso bem. A gente dizer não para uma criança, tomar o brinquedo dela e corrigir ela, para aquela criança é ruim. Mas aquilo que nós estamos fazendo, que para ela é ruim, aquilo faz parte de uma educação, de um crescimento, para que no futuro não seja uma criança sem limites, que acha que pode fazer tudo o que quer. Aqui as ovelhas, eles tinham um bom pastor, mas tinha que ser cuidadas. As ovelhas precisavam e permitia que o pastor cuidasse dela. Então precisava tirar ali os carrapichos. E outra coisa, as ovelhas tinham que ser cuidadas, porque tinha perigo. Lembra que Davi tinha um leão que atacou para comer as ovelhas? Tinha um urso que atacou para comer as ovelhas? Nós precisamos nos apresentar a Deus. Se o Senhor é nosso pastor, eu tenho que me entregar a Ele. A ovelha, meu pai não criava ovelha, mas o meu pai, ele criava boi Nelore. E uma vez ele comprou lá umas 100 cabeças de novilha, arisca, você passava perto, ela já dava um coice na sombra. E meu pai queria amansar aqueles animais, e nós triturávamos cana, e cortava a cana e colocava no coxo. Chegou um tempo que aquelas nelores, aquelas novilhas, ela ouvia o barulho do motor de triturar, que era diesel, não tinha energia elétrica, eles desciam em fileira, e esperava para pôr comida no coxo. Nós como ovelhas precisamos entender que por mais que a gente
está sendo corrigido por Deus, não é de tudo ruim, Deus está tentando fazer alguma coisa para nós. A ovelha tem que cortar o chifre, tem que cortar a lã, tem que cortar o casco, porque o casco, se ficar muito tempo em umidade, ela apodrece, traz doença, traz fungos para o animal. Então aquilo, alguém corria atrás da ovelha e tinha que amarrar a ovelha, aquilo para a ovelha é terrível, mas depois que ela se tirava o pelo, depois que tirava o casco, tudo ficava melhor. Às vezes aquela opressão, aquela situação que nós recebemos de Deus, não é de tudo ruim, Ele está nos preparando para uma velocidade maior. Quando tira a pele o pelo da ovelha, ela anda mais rápido. E uma vez por ano, eles faziam isso, tosquear ovelhas, tirar a pele da ovelha, tirar o pelo da ovelha. E às vezes Deus não faz isso com a gente uma vez por ano, mas às vezes uma vez por dia, uma vez por semana, porque tem coisas que está querendo crescer em nós, que precisa ser podado. Coisas que precisa, não pode continuar daquele jeito. No primeiro ameaça que o teu filho, por exemplo, dá, você fala, você não fazia isso, que você está fazendo isso agora? Aonde você arrumou isso? De quem você ganhou? Há um monte de perguntas só para uma coisinha que aconteceu. Agora você fica imaginando Deus que vê além daquilo que eu enxergo. Deus então, às vezes, Ele fala uma, duas, três vezes. E tem uma história que diz que quando a ovelha era muito desobediente, diz que Ele usava a vara, quebrava a patinha da ovelha. Aquela ovelha rebelde, aquela ovelha, sabe, que ficava ali fugindo do pastor. Por que que Ele fazia isso? Depois Ele pegava a ovelha no colo, enfaixava ela, enrolava a perna dela. Isso é uma história, não está na Bíblia. Diz que Ele criava a ovelha perto dEle para entender que o que Ele queria dela não era coisa ruim, era coisa boa. E às vezes nós, como ovelhas que não obedecem, acontecem coisas ruins com a gente para que a gente se aproxime do pastor que vai cuidar da gente. E esse pastor meu e seu é Deus. É Ele que deu a vida pelas ovelhas. É Ele que morreu pelas ovelhas. Por que que eu estou dizendo tudo isso para você? Porque na outra parte eu vou falar para você já. Quando a gente aceita ser ovelha, e eu fui nessa fazenda, né, estive lá, e depois acabei pesquisando sobre isso. A pessoa que tem ovelha, ela precisa primeiro ter um abrigo, um refúgio, um lugar de proteção durante a noite, um lugar de cobertura, porque a ovelha não pode dormir no tempo. Ela tem que estar coberta. Uma ovelha, ela não pode dormir no chão ladrilho, tem que colocar palha, fazer cama de palha. Olha só, vai percebendo a preocupação que tem que ter um pastor quando ele faz criação de ovelha. O alimento não pode ser alimento que fica guardado por muito tempo, tem que ser um alimento meio fresco, senão a ovelha fica doente, então o alimento tem que ser fresco. A água também tem que ser uma água bem limpa, não pode ser uma água meia suja. Tudo isso é preocupação. Outra coisa, tem que cortar o casco e tem que cortar os chifres, senão a ovelha tropeça, a ovelha se machuca, se quebra. Tem que tosquear, tirar o pelo, pelo menos uma vez por ano. A saúde, tem que dar injeção, vermífugo, tem que dar sempre cuidando. Olha o cuidado que tem que ter para aquele que cria ovelhas. E aí ele continua ainda, além disso, tem que ter um bom pasto, um bom alimento. Sabe, não é só comer no coxo, mas tem que ter um capim, tem nutrientes que está no capim que às vezes não está na ração, precisa, é um exercício da própria ovelha. Então a preocupação, quando Davi falou assim, olha, o Senhor é meu pastor, ele está transmitindo isso para você e para mim, dizendo assim, ei, se você aceitar eu como o seu Senhor e o seu pastor, não vai te faltar tudo isso. Então eu quero declarar para você que está aqui nessa noite, não vai faltar nada para você, porque o Senhor é o seu pastor. Só que nós não podemos às vezes, porque recebeu uma porção a mais de alguma coisa, tentar desgarrar das ovelhas, tentar desgarrar do aprisco. Aprisco é mangueira. A mangueira é proteção, a mangueira é limite. Então o que que a gente aprende? Que para a ovelha tem limite, ele não pode passar daquela situação. Por quê? Porque senão perde benefício. E quando fala que tem aprisco, não é para que você fique nervoso, ah, eu estou limitado. Não, o pastor sabe o que tem que ser feito, no caso o Senhor sabe o que nós precisamos, e ele está sempre providenciando. Porque meu irmão, eu fui na fazenda lá,
eles têm estoque para uma semana. A hora que está terminando a semana, busca mais. É milho, é ração, é forragem, tudo, água limpinha, fio, passa lá pela bomba que colhe lá do rio, lá da nascente, tudo coisa boa. E quando eu comecei a ler essa palavra, que ele diz assim que, leva-me para junto das águas, irmão, leva para junto das águas, não é eu que vou. Ele está dizendo assim, leva para junto das águas, quer dizer, Senhor, me conduza, Senhor, me leve aonde eu preciso ir. Não é eu tomar uma decisão, mas esperar a decisão, a porta de Deus, confiar. Se Deus falou isso, eu vou confiar, porque Ele está no controle. Ele é meu pastor e Ele que não vai deixar nada faltar. A providência não é minha. A palavra de Deus, maldito o homem que confia no outro, no sentido de dependência total, colocando aquela pessoa como se ela fosse Deus. A pessoa pode te ajudar, mas ela não entra no lugar de Deus. Não é porque uma pessoa me ajuda que eu vou deixar de ir à igreja. Não é porque uma pessoa faz isso ou aquilo que eu vou deixar de orar e buscar a Deus. Eu preciso das pessoas, nós vivemos em sociedade, mas eu não posso abandonar Deus porque recebi ajuda de alguém. Pelo contrário, se Deus colocou alguém, aquele alguém não foi eu que consegui, foi Deus que colocou no meu caminho. Então eu quero deixar claro para você, Deus vai colocar pessoa no teu caminho para que providencie aquilo que você precisa, mas não vem da pessoa, vem de Deus. Amém? Outra coisa que ele diz, leva-me junto à água, e ele refrigera minha alma. Quem vai dar o refrigério? Deus que vai dar refrigério. Às vezes nós estamos buscando refrigério em outras coisas. Sabe, eu me sinto muito bem quando fico nervoso, eu pego o cartão de crédito e vou para o shopping. Eu me sinto poderoso. Aquele lá, ó, aquele é caro, hein? Aquele nervoso. Vou com a sacola para casa. Mas passou uns dias, chegou um envelope lá na minha caixinha de correio. Aquele riso meu, vou ter que parcelar de novo. Irmãos, a nossa alegria vem do Senhor. A nossa alegria vem de Deus. Evidentemente que se você tem, meu irmão, gasta, que você não tem outra vida para usar esse dinheiro lá, porque lá é só santo, santo, tudo de bom e do melhor. Aqui que nós temos que trabalhar. Se você tem condições, gasta mesmo. Se você não está dando conta, por favor, meu telefone é 988, já te passo o restante. Eu te ajudo. Mas o Senhor diz que Ele vai refrigerar a alma e ainda vai guiar, Ele que vai te conduzir ao lugar de justiça. Não é eu que vou, é Deus que vai me conduzir. Então Deus é que vai te levar no lugar de refrigério, é Deus que vai levar você no lugar de justiça, é Deus que vai dar para você. Nós precisamos ser dependente de agindo Deus, ninguém pede, não vai impedir. E ele continua nos dizendo aqui que aqui já entra um probleminha no versículo de número 4, diz assim, ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte. Eu comecei a perguntar para mim assim, será que Deus me levaria para um lugar que era sombra de morte? Não, ainda que eu ande, aqui você percebe que ele foi sozinho. O homem quando decide, acaba indo pelo vale da sombra da morte. Acaba fazendo coisas. Meu irmão, você já fez coisas na tua vida que depois falou assim, onde eu estava com a cabeça quando fiz isso? Meu Deus do céu. Eu falei para você outro dia que eu entrei no, tive que vender o carro para pagar uma conta e minha mulher não sabia. A hora que o cara chegou em casa para buscar o carro, assinar o documento, a minha mulher falou assim, quebrou o carro, mandar consertar? Não, eu fiz uma dívida, ele está vindo buscar com o pagamento. Você tem ideia de como que foi a minha noite, meu dia, o meu mês, o meu ano, meus últimos 10 anos depois disso? Ela olhava para mim e eu me sentia incriminado. E ela tinha razão, eu fiz um negócio sem conversar com ela, sem consultar. E esse quando fala eu, mesmo que eu ande por várias... Nos outros você fala guia-me, leva-me. Anteriormente você viu isso, mas aqui agora fala, eu ande, quer dizer, se eu tomar uma decisão, eu vou acabar indo pelo vale da sombra da morte. Mas mesmo nesse lugar, o Senhor vai estar lá e vai cuidar de mim e vai cuidar de você. Sabe, às vezes Deus, nessa situação, Deus sempre nos tira das enrascadas.
Lembra de Malco? Cortou a orelha do cara lá? Deus falou, Pedro cortou a orelha de Malco. Sai daí, Malco, essa orelha é sua, não é de Pedro. Cortou a orelha dele. Jesus falou assim, guarda essa espada aí, ó. Foi lá e consertou a coisa errada que tinha acontecido com Malco. Deus, ele sempre vai consertar. Jesus conserta as nossas situações quando a gente erra. Sabe o que eu aprendo com essa pequena passagem que eu acabei de citar? Da orelha de Malco sendo cortada pela espada de Pedro. Que mesmo se eu cometer erros, o Senhor é misericordioso e vai consertar o erro que fiz. Ele tem poder para isso. Nós cometemos erros, mas quando nós estamos com Deus, olha, Pedro estava do lado de Jesus. Se você está do lado de Jesus e você cometeu algum erro, pode ter certeza, Deus vai consertar o teu erro, Deus vai te ajudar a sair dessa. Irmão, em outra situação, você sabe para onde ia Pedro? Ia preso junto com Jesus. Por quê? Porque ele tinha cometido algo contra um soldado. Ele tinha feito coisa errada contra um policial. Você acha que daria certo? Não, mas Deus foi lá em Jesus e consertou a situação. Então o que eu aprendo aqui? Que mesmo se eu escorregar, Deus vai consertar se eu estiver do lado dele. E eu declaro, você está do lado do Senhor porque você está aqui nessa noite. Amém. Amém. A palavra de Deus continua nos ensinando que o bordão e o cajado é que consola. O cajado puxa perto, né? O cajado vai trazer você pertinho ali, opa, não foge não, puxa você, mas se resistir ele usa a vara, o bordão, dá uma no lombo, né? Que nem aquelas borrachadas que o pessoal toma da polícia, eu nunca tomei aquilo lá não, mas aquilo lá ele dá uma daquela, o pessoal começa a ver assim estrela de dia, para corrigir, para colocar no lugar, a vara ali, o bordão, é para falar, opa, tá errado meu filho, ovelha não é para você... por aí, não é para você entrar aí, está cheio de espinho, você vai dar trabalho entrando aí. Então Deus nessas vezes, quando não ouve, e o interessante que eu vi da ovelha, é que a ovelha, mesmo indo para o matador, para a situação mais difícil, ela não murmura, ou melhor, ela não berra. A ovelha, ela berra para chamar a atenção das outras ovelhas, mas quando ela está indo para ser sacrificada, ela não berra. E eu lembro disso, meu pai uma vez foi matar um carneiro, e era daquele tipo medieval, amarrou as patinhas traseiras, né, na dianteira, e levantou, o pescocinho ficou para trás, ele veio com aquela faquinha moladinha, bem aquecendo, em cima do gogó, para esgotar. Se olhava para a ovelha, até hoje, eu não como carne de carneiro, não como. Mas não tem nada quem coma não, quem come, é o meu jeito, é meu... A ovelha chorava, mas não berrava. Você via a lágrima caindo assim, como ela estava dizendo assim, pelo amor de Deus, não faz isso comigo. Era um pedido, um grito no silêncio, sem palavras, não berrava. Ela, se você for ver a ovelha, a época de chuva, armou um tempo, elas começam a tudo berrar e vai para o lugar de proteção, lugar de coberta. Eu vejo isso lá na fazenda. Lugar que ameaça, vai para o lugar de refúgio. Onde eu gosto de lugar de refúgio? Debaixo das asas do Senhor. Nós estamos protegidos. Glória. Sabe, meu irmão, Deus me deu essa mensagem para trazer aqui, que às vezes a gente acha que está protegido e não está, porque a gente saiu debaixo da proteção de Deus. Mas se você saiu nessa noite, é noite de falar assim, Deus, eu quero voltar para o lugar de segurança, quero voltar para o refúgio. A palavra de Deus continua nos ensinando que nós devemos tomar muito cuidado com aquilo que nós alimentamos. Outro dia eu coloquei lá no muro de casa milho, quirela, e comecei a tratar das pombinhas. Eu vi aquelas pombinhas lá do sítio que eu matava com estilingue, agora em casa eu estava tratando delas, as rolinhas, fogo apagou, aquelas pombinhas, ficava tudo lá, eu ficava olhando para elas assim, nossa, eu matei um monte disso, né? Ainda bem que elas não sabem, né? Senão elas vinham de bicada em cima de mim. Mas, e elas começaram a vir, lindo, eu ficava olhando. Aí, meus irmãos, começou a aparecer umas pombas de casa, em cima do posto de saúde, onde eu era da direção. Pessoas ficaram doentes lá, por causa do cocô da pomba.
Eu falei assim, eu não quero esse bicho aqui não. Eu parei de dar ração, elas sumiram. Sabe o que eu aprendi com isso? E Deus ministrando no meu coração com relação aos animais e às aves, que eu tenho que parar de alimentar aquilo que me faz mal. Sabe, tem coisa que eu sei que faz mal para mim, mas eu continuo alimentando. Eu continuo fazendo, e aquilo está me fazendo mal, vai me matar. Irmãos, é uma cobra que um dia quando crescer vai me picar, vai me fazer mal, eu vou perder. Então, identifique na sua vida aquilo que realmente de fato é nutritivo e afaste aquilo que faz mal. Afaste, abandone, fuja da aparência do mal, fuja do mal. E o mal não é aquele que alguém causa contra mim, não, mas é aquilo que eu causo nas pessoas também. Fugir da aparência do mal que eu causo nas pessoas, daquilo que eu falo, daquilo que eu não faço, porque às vezes eu posso fazer o bem e não faço. Eu tenho que pensar um pouquinho nisso. E continua, nós continuamos aprendendo que quando ele fala da mesa, na época de Jesus, existia algum chanfrado, alguns lugares altos, que não era tão seco por causa da umidade do orvalho, então nascia-se muito capim lá, e quando ele fala prepare uma mesa, é prepare um lugar, estão falando de ovelha, prepare uma mesa, prepare um lugar para que minhas ovelhas tenham comida, tenha pasto. Lembra de Davi? Davi, Samuel foi para ungir ele, cadê Davi? Davi está no campo, trabalhando, cuidando das ovelhas, e quando Davi está falando, Senhor, cuida de mim como eu cuidei das ovelhas, sabe, é mais ou menos isso. Eu fiz, quando eu estava pensando nisso, eu perguntei, já imaginou se Deus fizesse comigo aquilo que eu faço com as pessoas? Aquilo que eu faço para as pessoas, já imaginou se eu colhesse isso de Deus? Eu tenho que parar para pensar, e eu parei um pouquinho para pensar, meu irmão, se eu estou sendo merecedor, porque às vezes eu quero receber de Deus aquilo que eu não estou dando para o próximo. Porque a palavra de Deus diz assim, ame o teu próximo como a ti mesmo. E aí eu estou fazendo mal para o próximo, então eu não estou me amando. E se Deus me der aquilo que eu estou dando para o próximo, o que eu vou receber? Então é algo, meu irmão, que não sei se serve para você, mas Deus me fez parar para pensar. Como está sendo a minha vida? E ele continua nos ensinando que algumas coisas que acontecem com as ovelhas é desconfortável, mas é necessário. E eu quero, para encerrar, eu quero ler o que está escrito em João capítulo 10, versículo de número 16. Depois de tudo isso, depois de tudo que Deus me ensinou através dessa palavra, que Ele é que vai providenciar tudo para mim, meu irmão, seja ovelha de Deus, seja sempre ovelha do Senhor, que Ele vai providenciar tudo o que nós precisamos. Sabe, às vezes não vai ser na quantidade que eu quero, mas é uma quantidade que não vai faltar. Olha lá, João 10, 16. E Jesus diz ainda, ó, ainda tenho outras ovelhas, não desse cerco, não desse amangueira, não desse aprisco, mas a mim me convém conduzi-las, elas ouvirão a minha voz, então haverá um rebanho e um pastor. Irmãos, nós somos ovelhas que às vezes não estamos ainda no aprisco, naquilo que Deus quer, mas nessa noite Ele está falando assim, olha, você vai fazer parte daquele grupo de ovelha e eu vou ser o seu pastor. Deus se coloca em Jesus como nosso pastor. E quando fala que coloca o nosso pastor, eu estava lendo o encerramento e eu lembrei daquilo que eu peguei lá na fazenda. Do abrigo, que é o refúgio, que Deus vai providenciar para aqueles que são ovelha. Então eu declaro que você tem proteção, você tem refúgio no Senhor. E eu declaro também que a palha, a cama, será algo quente, aconchegante. Eu declaro também que não vai faltar alimento fresco na tua vida, na sua casa, na tua mesa, em nome de Jesus. Não vai faltar água limpa, não vai faltar as coisas básicas na sua casa, porque o Senhor é seu pastor. Mas de vez em quando vai ter que dar uma cortadinha na unha, vai ter que cortar o cabelo, vai ter que fazer alguma coisa, porque Ele diz que vai cortar alguma coisa para que
haja leveza, haja coisas que você vai fazer com maior facilidade. Uma vez eu trabalhava no banco, quando eu era gerente do Itaú, e chegou uma moça para fazer o curso junto comigo em São Paulo, que ela tinha assim, acho que ela fez alongamento de unha, e ela tinha uma unha que passava quase duas vezes o tamanho da unha normal aqui, de um homem que corta. E ela tinha que digitar. Aí o rapaz que estava dando treinamento perguntou para ela assim, você gosta? Você tem intenção mesmo de continuar? Você tem intenção de fazer carreira no banco? Ela falou assim, ó. Oh! Ele falou assim, então vou dar um negócio para você de presente para que você venha ter sucesso na sua vida. Ela falou assim, fui privilegiada, né? Ele deu um cortador de unha para ela. Sabe o que eu aprendi com isso? Que tem algumas coisas que para eu crescer eu preciso cortar. Eu preciso eliminar. Porque por mais que é bonito, mas não é funcional. Por mais que eu gosto, mas não é necessário, não vai dar. E aqui eu quero declarar que alguma coisa de você vai ser cortada, mas é para que você tenha agilidade para maiores conquistas. Você vai ter que tosquiar, ter alguma coisa que vai tirar de você também. Você vai ter que tomar injeção, você vai ter que ser corrigido, você vai ter que ser redirecionado. Porque quando se corrige uma ovelha, você fala com ela, ela volta para cá. E nós precisamos obedecer a voz desse pastor, que é através da palavra de Deus. E outra coisa para encerrar, Deus vai preparar uma mesa. Algo que Ele vai fazer para que você tenha uma vida completa e abençoada. E quando se fala em mesa, eu não imagino outra coisa, senão família reunida. Família reunida. Deus, Ele tem um interesse muito grande em família. Família tentou, salvou de Noé. Família, a de Ló. E eu tenho certeza, você e sua casa também será salva em nome de Jesus. Amém? Glória a Deus. Era isso que eu tinha como mensagem. Irmãos, não desanime. Está acontecendo alguma coisa? Deus está no controle. Amém? Fique de pé.